Presidente, não era suposto intervir novamente sobre este ponto, mas depois de ouvir a intervenção do deputado Pedro Marques, não podemos deixar de querer reiterar algumas questões que não ficaram muito claras. O que nós temos aqui na mão é um contrato assinado por um governo que tem 26 ex-governantes na bancada do Partido Socialista e que prevê que quando ocorra variação da taxa global de tributação direta, trocado por miúdos, se os impostos variarem, tem que haver um ajustamento dos pagamentos anuais. Ou seja, se aumentarmos os impostos, o Estado tem que dar mais dinheiro às concessionárias. Se baixarmos os impostos, as concessionárias não devem, o Estado tem que dar menos dinheiro às concessionárias. O Partido Socialista apresenta uma proposta que prevê uma taxação sobre estes contratos. Oh, deputado Pedro Marques, peço desculpa, qual destas partes do contrato é que o senhor não percebe que se calhar vai poupar hoje 120 milhões, mas vão fazer aquela coisa que os senhores estão tão habituados a fazer, é deixar a fatura para que daqui a 10 anos alguém tenha que pagar. E é isto que nós não podemos permitir novamente. Mas para além disso, e termino, Senhora Presidente, prevêem uma taxa de 20% sobre as entidades financiadoras. Eu gostava só de saber se isto foi coordenado com o Banco Europeu de Investimento, porque mais de metade do financiamento destes contratos foi feito com o Banco Europeu de Investimento, a quem Portugal já deve hoje em dia 24 mil milhões de euros de apoio, tem sido um banco que tem apoiado o país, mas para além disso o Partido Socialista ainda quer pedir mais um conjunto de linhas para o financiamento da economia. Mas, ó senhores deputados, entendam-se, mas acima de tudo, sejamos sérios, os senhores fizeram uma grande asneira e agora querem fazer uma asneira maior. Nós isso não vamos deixar, mas vamos fazer mais, vamos poupar o dobro do que os senhores querem poupar com esta cláusula. E a pergunta que fica é só uma, porquê é que só querem poupar 120 milhões de euros? Nós queremos poupar 240 milhões, juntem-se ao Governo e juntem-se a esta maioria. Obrigado.